Thiago na área, trazendo mais um vídeo aí pra vocês, beleza? Estamos hoje aqui na Praia de Zé Pequena, aqui em Olinda, ok? Hoje a pescar aqui com os pés na areia. Tô aqui ver se eu ainda consigo tirar algum corpo, porque a maré tá um pouquinho... Não sei se ela tá terminando de secar ainda. Acredito que sim. É isso aí. O material que a gente vai utilizar hoje, vocês já conhecem. É uma vara aqui, Cunning Cast da Sente Plus, beleza? Uma varinha aí com os benefícios muito bom. De entrada aí, pra quem vai começar, não é uma varinha mole, é uma varinha boa de arremesso. Vulcano 8000 com a linha da Joff 0,10mm de multifilamento, beleza? Para 4,20 e molinete 8000 da Vulcano, Maruri Vulcano. Chicotinho aqui com duas pernadas, chumbadinha de 120 gramas. A configuração aqui para as duas varas, beleza? E hoje vai ser essa. Aqui a outra vara, uma Tacon Neco Solaris, vocês já conhecem minha antiga, aquela que eu modifiquei, passador diferenciado aí. Molinete Dragon 8000, a mesma linha do outro molinete ali 010. É isso aí, beleza? Vamos aqui fazer escada, vou mostrar aqui pra vocês a dica de como escar. Vamos começar aqui então usando camarão. Vou fazer a cata do corrupto aí agora. Efetuar só esses primeiros arremessos aí. Ficar na guarda. Então aqui camarão. Cabeça não vou usar no momento, vou descartar. Caso o peixe esteja manhoso, aí eu vou começar a usar a cabeça. Aqui ó, vou destacar os pedaços que eu vou usar. Beleza? 4 pedacinhos aqui. Vamos lá pra escada. É muito simples, você vai vir com o seu iscador aqui, vai passar a isca nas agulhas aqui do iscador, beleza? Vai vir aqui ó, só a pernadinha, vai passar na ponta da isca aqui no iscador e vai voltar com o anzol. Vai ficar dessa forma aqui ó, beleza? Ficou dessa forma aqui, você só vai vir aqui e enrolar aí com o seu elástico, só fazer a amarração da isca. A isca já está com as fibras bem quebradas, que eu gosto de quebrar antes de botar no anzol, no iscador. Aqui em cima, mesma coisa, passei a isca aqui nas agulhas do iscador, passou o anzol, voltou, segura ele aqui, posiciona o anzol e faz a amarração. Beleza? Aí, primeira varinha escada, vamos para a segunda, mesma coisa. Os anzóis que estamos utilizando aqui, Marocego 12 e Pinhook número 10, beleza? Anzóis muito bons aí. Consegue segurar já um peixe maior aí. Bater um pampo, tiver bem ferrado, ele não solta não. O anzol também não vai abrir, que ele... São anzóis que seguram bem aí. Essa escada aqui. Isso aí. Beleza? Duas varas aqui escadas. Vamos lá efetuar o primeiro arremesso. É isso aí, galera. Estou aqui com o nosso parceiro aqui, nosso amigo Galego, integrante do nosso clube. Está recebendo aqui agora o tão esperado manto. Agora chegou a vez dele. Vamos lá. Vamos com o procedimento padrão. Fazer uma vez aqui, ó. Vem filmar, deixa as pernas aqui, segura aqui. Vamos lá. Parado, tá bem filmado. Apresentar. Para! E aí, segura. Antes aqui a gente tem que respeitar, peixe protegido, a gente tem que soltar, certo? Vamos proteger nosso mar, vamos cuidar do nosso mar. E agora receber essa camisa. Posso dar-lhe? Posso dar-lhe?
fardado. Agora é isso aí, representar bastante aí nosso público. Vamos embora pescar. Bora pescar que linha fora d'água, não dá peixe. Vamos lá. Vamos embora. A primeira ação do dia, eu afogado, dor de cabeçada. Vamos ver se é carapeba. Tá saindo muito bagre. Vamos ver se é ela. Isso aí, tá ferrado. Cabeçada. Vamos ver se não é o bagre. Espero que não. É, galera, primeira peça do dia. Primeira peça do dia, o bagre. Não é assim mesmo, faz parte. A maré tá de chuva mesmo, a água tá misturada. Aí o negócio é colocar a linha na água e tentar, beleza, galera? Primeira peça do dia vai pra vida. É isso aí. Foi pra vida. Vamos embora voltar pra pescaria. Tamo junto, você já sabe, não é inscrito no nosso canal. Se inscreve no nosso canal, compartilha esse vídeo com os amigos. Nos segue nas redes sociais. E se embora pescar que linha fora d'água, não dá peixe. Vamos nessa. Aí galera, mais uma ação, deu uma focada legal aqui ali. Vamos esticar pra ver se segurou. Vai na linha. Confirmou. Cabeçada. Aí, galera, uma dica. Sempre quando o peixe começa a chegar perto da arrebentação, aponta a vara pra baixo, dá a linha, direção aqui, ó, na água, beleza? Peixe bom, hein? Agora parece que é um barco grande. Aí, galera. Aí. Aí, galera, primeira boa peça do dia aí. Bagre amarelo, com bom tamanho. Esse aqui vai dar um lugar muito gostoso, viu, galera? Bagre é um peixe excelente para fazer no
saborosa. É só saber fazer, beleza? Pegou bem no canivete aqui, não solta não. Isso aí, boa peça. Foi no corrupo. Foi no arremesso. Longe. Tá comendo longe. Faz isso aí. Saiu aí. Primeira boa peça do dia. Vamos embora pescar. Peixe na linha. Que emoção. Vamos embora, vamos embora. Linha na água, peixe no sol. Bora nessa. Olha aí, galera, mais uma ação. O Caô acabou de ferrar aí, ó. Abre um pouquinho o freio, esse Caô. Isso aí. Obrigado. Para enrolar aí, rapidinho. Peraí. Pode tirar 100% não, porque se for... Puxa pra trás a vara, quando o contato puxa a vara e volta enrolando. Isso. Desce mais e puxa. Arreia a ponta mesmo e puxa. Isso. Tá ali já. Eita, puxa, pegou minha outra linha. Vem pra cá. Vem descendo, vem descendo. Arreia outro bagre, arreia. Leva. Era ser mais um bag branco, beleza? Mais um branquinho aí. Aí, Caú. Aí, tamo junto. Tive que pausar ali porque deu um embolo ali na linha. Aí tive que parar ali. Vou ali agora puxar minha linha ali que arriou. Vamos embora. Linha na água, peixe no anzol. Já saiu mais um. Vamos nessa.